Apoio Cultural Paróquia Net, o aplicativo que conecta o fiel à sua paróquia. Baixe agora gratuitamente. Olá, tudo bem? Dom Walter Jorge, bispo da Diocese de União da Vitória, sul do estado do Paraná. É o nosso entrevistado hoje no programa Bispos do Brasil da TV Evangelizar. Dom Walter, que alegria conversar com o senhor. Alegria também para mim, muito feliz desse convite, Everton, e também me dirijo aos amigos da TV Evangelizar com muito carinho. Que bom poder fazer parte um pouquinho desse ritmo tão bonito desenvolvido por essa TV. Estamos aqui na divisa com o estado de Santa Catarina. Vocês fazem divisa aqui com a Diocese de Caçador em Santa Catarina. Vive uma realidade em comum as duas igrejas? É sui generis, é diferente, né? Eu nunca tinha visto algo assim tão... como essa realidade é tão diferente. Aqui a gente vive como se fosse uma coisa só, a cidade. Um é como só. Se fosse um núcleo urbano somente, porque a cidade foi dividida artificialmente no passado. Então, as igrejas aqui, elas têm um intercâmbio muito bonito. O povo se comunica na cidade como se fosse um único povo, e a igreja também se comporta de modo muito fraterno, se ajudando, vivenciando duas realidades que são próprias, mas ao mesmo tempo que se enriquecem mutuamente. Que bom. E o que corta as duas cidades, União da Vitória e Porto União, já em Santa Catarina, a linha do trem e o rio? Isto. No passado, antes da divisão pela Guerra do Contestado, era uma única realidade, né? Chamava-se Porto União da Vitória. Começou com Porto União, na descoberta do val do rio para atravessar o Gado, que foi um marco fundamental para a existência desse núcleo urbano. Pouco depois passou-se a chamar Porto União da Vitória, e aí quando houve a separação, então ficou Porto União e União da Vitória. O rio era fundamental, foi fundamental, tudo aqui se desenvolveu em torno do rio, né, por causa dele, e o porto era muito importante, e depois veio a ferrovia, que foi até a que causou o motivo assim, inicial, que causou a divisão. Então, são dois marcos muito importantes para as nossas realidades. A ferrovia se encontra desativada, mas ela continua aqui. Ainda há um projeto até turístico para a volta dela, né? Então, é muito curioso aqui como a cidade é dividida, né? Eu lembrava que a cidade, em algum ponto, ela tem um lugar para tirar foto. Você pode colocar os pés em Santa Catarina e os pés no Paraná, os pés numa cidade catarinense e os pés numa cidade paranaense, os pés na Diocese de Caçador, o pé, e um pé na Diocese de União da Vitória, né? Então é muito bonito essa nossa convivência. E que bom que há essa harmonia fraterna. Sim, há. Um momento triste da nossa história no Brasil, a Guerra do Contestado. E eu estava na catedral aqui de União da Vitória, e li na placa histórica ali que a catedral foi fruto, inclusive, de uma obra do governo do estado do Paraná, logo após o fim da Guerra do Contestado, na década de 1910. Então, a catedral é um símbolo católico, mas também que remonta à própria Guerra do Contestado. É verdade. Quando existia, então, só a única cidade, Porto União da Vitória, não havia aquela igreja. E para então resolver aquele problema criado para a guerra, com a guerra, era necessário fazer um outro núcleo urbano. E o início foi justamente algumas obras, entre elas a catedral, um hotel, uma escola, para dar início então ao lado que ficou para o Paraná. Bispo Dom Walter, o senhor é engenheiro agrônomo, formado em engenharia. E por que esta mudança radical depois para teologia, filosofia e o ministério presbiteral? Então, você sabe que a gente, quando vai envelhecendo, você tem uma visão
mais ampla da sua própria história, né, dos porquês, vai entendendo como Deus foi desenhando tudo e a gente vai tendo essa visão panorâmica, digamos assim, do traçado que ele fez, né, e que a gente foi respondendo. Quando eu era pequeno, eu não tinha assim esse desejo de ser padre, mas a minha família é religiosa e eu também religioso, educado na fé, sobretudo por meus avós e mãe. Meu pai era também, mas a seu modo, não influenciava tanto. Mas eu, desde pequeno, ia à missa e me emocionava muito na missa. Na hora que o padre ia consagrar o pão e o vinho, eu me lembro de me emocionar já agora um pouco na adolescência, na pré-adolescência também, a ponto de escorrerem lágrimas assim nos meus olhos. Para um menino de 11, 12 anos, é uma coisa meio extraordinária. Mas eu segui, eu tinha um projeto já com 15, 16 anos, claro, de vida. Eu queria ir para a universidade, estudar. Eu gostava muito da zona rural, meus avós moravam na zona rural. Quando ia lá nas férias, eu amava estar no campo, gado e, sobretudo, a vegetação, as plantações. Na minha casa, na infância, eu mesmo fazia horta. Ninguém me incentivava, por minha própria conta. Plantava canteiros de cenoura, de alface, de couve, cuidava do jardim, criava galinhas, patos, né? Então, aquilo para mim era fascinante, esse mundo. Decidi que era agronomia o que eu queria fazer. Planejei para isso. Determinado. Determinado. Passei no vestibular fazendo as minhas estratégias, elaborando, fazendo cursinho com muita dificuldade. Qual universidade? Foi na Universidade Federal de Viçosa, uma universidade de excelência na área de agronomia. O senhor é natural de Minas? Eu sou natural de Minas, da cidade de Ubá, uma cidade de um polo moveleiro importante no país e principalmente no estado de Minas Gerais. Viçosa fica a 70 quilômetros de lá. Então eu fui fazer agronomia. Mas no penúltimo ano de agronomia, eu comecei a participar de um grupo de estudos de Bíblia, um grupo jovem que se reunia na hora do almoço. Aqueles jovens, eles me encantaram pelo testemunho. Passavam na frente do Diretório Central dos Estudantes, fazendo via sacra, imagine, lugar tão crítico da fé, um lugar que ria dessas coisas, não é? Esses jovens participavam de algum movimento pastoral? Participavam da Renovação Carismática e era um grupo jovem da Renovação Carismática. Mas eu me encantei primeiramente pelo grupo de estudo da Bíblia. Então, em vez de ir para o quarto tirar uma cochilada na hora do almoço, eu morava no alojamento, eu passei a ir com eles estudar a Palavra de Deus na hora do almoço. Por causa do testemunho de fraternidade, eles almoçavam juntos, tocavam violão no gramado e davam esse testemunho radical. E ali, então, começou a haver uma inquietação a respeito dos meus planos tão claros de vida. Ser engenheiro, me casar, ter filhos, ter uma chácara, quem sabe. Tudo isso começou a entrar em profunda crise. E no último ano eu via que era muito forte o desejo de servir a Deus de modo integral. Então, depois de formado, eu fui para uma comunidade de vida, chamada hoje de Novas Comunidades, né? O Papa as tem até querido organizar todas essas derivações oriundas desse grande movimento carismático que houve no mundo, na Caris, né? Então, eu fui para uma dessas comunidades com aquele grupo, com alguns membros, 16 membros na época. E ali eu fiquei durante 4 anos, mas essa comunidade entrou em crise, ela não tinha maturidade, não, faltou para nós assim, maturidade, eu acho que faltou alguém que nos formasse mais na vida religiosa, que desse uma palavra mais eficaz na hora dos nossos devaneios, né? Então essa comunidade entrou em crise e foram saindo os membros e eu também saí. Feito um discernimento meio assim superficial com um formador de uma comunidade, ele me disse que era religiosa, minha vocação era para um outro instituto. E eu já estava saindo de um, eu não quis mais. Então eu voltei para a universidade, precisava me reciclar, fiz uma especialização em microbiologia, depois aprofundei através de um mestrado na área de controle biológico de insetos,
era entomologia, mas dentro da área de fitotecnia, porque ainda não havia mestrado em entomologia. O fato é, no entanto, que não saía do meu coração a experiência que eu tinha feito e o desejo de ser totalmente de Deus, estar a serviço do reino, mesmo com namorada, mesmo já com projeto de casar. Numa conversa com Dom Luciano, ele me disse, meu filho... Dom Luciano Mendes. Ele me disse, meu filho, se você não fizer uma experiência que seja de um ano, você nunca vai tirar essa dúvida. Ouvindo a mim durante um longo tempo, me acompanhando um pouco. E então eu deixei, eu já estava no doutorado nessa época. Aí deixei... Iniciado o doutorado. Tinha, estava já com 60% dos créditos do doutorado. Aí eu deixei e fui para o seminário, né? Foi um salto no escuro, porque não é fácil. Eu deixei bolsa de estudos, casa montada em Viçosa, os amigos. E fui, mas a partir daquele primeiro ano, uma paz tomou conta do meu coração, uma coisa tão indescritível, que nem por um momento eu tive dúvidas, apesar do peso que foi deixar um namoro, que era muito bom, realizador, sim, deixar a profissão que estava bem encaminhada, né? E enfrentar assim, meus familiares, sobretudo meu pai, que tinha uma grande esperança que eu fosse um profissional de sucesso na área, né? Mas foi melhor que me aconteceu. E tudo por causa de um grupo de oração na universidade. Há um movimento, o movimento Universidades Renovadas, dentro da Renovação Carismática, que ainda faz esse trabalho nas faculdades, nas universidades. Eu diria assim que lá foi, o processo foi detonado lá, mas a base está na minha família, porque eu sempre estive na igreja, ainda que na adolescência é natural que se passe alguma crise, eu nunca deixei de ser religioso. Eu ia à missa todo domingo na universidade, mas esse grupo sim, foi um fogo assim mais abrasador, né, que tomou conta do coração. Mas aí esse grupo, de lá saiu o Universidade, o movimento Universidades Renovadas. Ele surgiu justamente desse grupo, através de membros que estudaram lá e que vivenciaram ali. E que hoje entregou um bispo para a igreja. É, isso mesmo. E vários padres, viu? Vários padres. E leigos consagrados e gente que está nas comunidades religiosas também. E isso capacitou o senhor para uma formação sólida também na teologia e na filosofia. Ah, sem dúvida. Eliminou matérias na graduação em filosofia, então, por exemplo? Eu, na época, fui fazer o discernimento na minha... Eu estava entre as duas dioceses. A minha de origem era Leopoldina. E a minha, afinal de contas, era Mariana, por causa do tempo que eu vivia em Viçosa, já era maior do que eu vivia. Não, ainda não era maior, mas quase. Eu tinha muito mais afinidade com a igreja de Mariana, por tudo que eu vivenciei ali. Então, em Leopoldina, me ofereciam até para eu entrar direto na teologia. Mas eu considero que o mais importante é não olhar a formação nos seminários como um processo apenas intelectual, acadêmico, mas a formação humana, afetiva, espiritual, comunitária, ela é muito maior até do que a acadêmica. A acadêmica é fundamental e é uma das dimensões, mas não pode ser restrito a isso. Sim, eliminou algumas matérias, mas eu fiz ainda 2 anos de filosofia e 4 de teologia, né? Mas eu, olhando hoje, eu acharia até que deveria ter feito os 3, né, de filosofia, porque é muito importante o processo completo de formação, que hoje é considerado discipulado a filosofia, que é aprender a seguir Cristo, a se tornar um discípulo. Não é apenas fazer filosofia, não é? E depois a teologia, que é um processo de configuração, um preparar-se para ter o coração configurado com o do bom pastor, Jesus, né? Então, isso aconteceu comigo e na época a gente fica assim, pensando que está perdendo um pouco de tempo, mas hoje eu sei claramente que foi a melhor decisão. Podemos considerar que Dom Walter é fruto de uma vocação tardia, um discernimento tardio, como a gente ouve falar em alguns ambientes? E eu pergunto, o senhor é chamado a dar uma assessoria, consultoria, conselho para vocações tardias? Bem, o meu despertar vocacional foi aos 21 anos, não é tão tardio assim,
porque está dentro ainda da faixa, né? Há meninos que entram, inclusive, em seminários menores, aí já seria bem mais cedo, mas a faixa normal está entre 19, de 18 até 22 anos. Não foi tardio, então? Não foi tardio o processo inicial. O senhor estava numa vivência acadêmica já madura. Sim, houve sim um processo aí no meio entre o despertar e o retomar, que aí sim me colocou de maneira mais tardia, de volta ao seminário, né? Mas creio que meu despertar vocacional ainda não foi tardio, embora a entrada no seminário, aí sim nós poderíamos considerar uma vocação tardia, né? Mas hoje é um processo que está acontecendo muito. Aqui na nossa diocese, no seminário, temos engenheiro civil, temos advogado, temos gente formada em informática, jornalismo, administração de empresas. Eu creio que faz parte de um fenômeno da juventude hoje que está demorando mais a amadurecer. A gente vê que as pessoas hoje se tornam pais, na média, digamos, né? Bem mais tardiamente do que antes. A adolescência hoje está indo até mais tarde, a juventude que antes era até os 25, passou primeiro para 29, agora há quem já fala em 32. Então, acho que está dentro desse processo do mundo hoje, né? Do desenvolvimento da juventude hoje. Além deste fenômeno que o senhor cita, talvez também a igreja perdeu aquela capacidade de presença antecipada em alguns ambientes, porque antigamente a igreja falava com as crianças, chamava crianças para esse tipo de vocação, né? Vocação presbiteral, para ir para os seminários. Hoje a gente já não vê tanto isso. Eu não sei, a igreja está sempre dentro do processo cultural, social do seu tempo, não é? Então antes a educação era muito confiada à igreja, então ela tinha esse acesso natural. Imaginemos que mesmo nas escolas públicas havia catequese católica, né? Então, o tempo mudou, as coisas mudaram e a igreja vai mudando junto, se adaptando. A educação hoje praticamente não está mais nas mãos da igreja como antes. Mas, de qualquer forma, ainda temos muito acesso, por exemplo, através de movimentos de coroinhas, a catequese de crianças, de adolescentes, né? Mesmo da juventude. Ainda temos acesso, mas, de fato, não tanto quanto antes. E há o fato também de que as famílias antes falavam da religião, da fé. Era natural que a criança crescesse no ambiente de fé dos seus pais. Hoje já há pais que não frequentam mais e quando têm os seus filhos já não tem nenhuma vivência eclesial, nenhuma vivência dentro da igreja. Então esse fenômeno precisa também ser considerado, não só a responsabilidade da igreja como se ela tivesse se afastado, como eu disse, é um fato social, cultural e do seu tempo, mas também as famílias estão mais secularizadas em muitos lugares, sobretudo nas cidades maiores. O senhor é do clero diocesano, é padre diocesano, ordenado por Dom Luciano Mendes de Almeida. Isto mesmo. Conviveu com ele? 18 anos. Dom Luciano Mendes de Almeida é um desses que a gente pode chamar assim de gigantes da fé, né? Desses homens e também de mulheres aí que aparecem de tempos em tempos para serem um sinal para a igreja e para o mundo. Dom Luciano era de fato um cidadão não só da igreja, mas do mundo, um benemérito de todos, um homem que falava com uma clareza de espírito, uma limpidez de alma que cativava todas as pessoas. Eu me lembro que Dom Luciano era convidado constantemente para palestrar em universidades sobre os mais diversos temas, para falar a desembargadores, a toda classe de pessoas, né? E era um homem que tanto tinha acesso a pessoas de altíssimo nível educacional, quanto também a pessoas mais simples. Dom Luciano tinha uma facilidade de abordar e de entrar no mundo de pessoas de rua, de presos, de pessoas as mais sofridas. Então, um homem realmente assim, santo. Quando lembro-me da missa de Ezequias, o povo depois, na hora da saída do caixão para a cripta da catedral, o povo gritava na praça, santo já, santo já. Ele é quase uma unanimidade entre todos os que o conheceram. Grande Dom Luciano. Dom Walter, em Minas Gerais, quais paróquias o senhor trabalhou? Bem, primeiramente fui enviado
para Viçosa mesmo, onde tinha estado como seminarista, para ficar junto com o padre que me enviou para o seminário, que agora estava doente. Naquele momento tinha ficado doente, fragilizado, e eles queriam alguém da confiança dele. Então fui para a paróquia Nossa Senhora de Fátima, em Viçosa. Fui ser vigário paroquial ali do padre que sucedeu a esse, porque ele morreu antes que eu pudesse ser ordenado. Foi uma experiência muito bonita, de muita amizade, atendi as pessoas em confissões, dava formação para o povo, como o vigário paroquial faz. Ali fui muito feliz também com aquele povo amoroso. Depois, ao mesmo tempo, na verdade, eu fui nomeado como administrador de uma paróquia bem pequenininha, Pedra do Anta, paróquia São Sebastião. Ali foi uma experiência muito bonita, que cativou o meu coração, que falou aos meus afetos. Eu até considero que essa primeira experiência que um padre recém-ordenado deve fazer, deve ser bem aquilo ali, uma experiência que fale aos seus afetos, que faça sentir como é bom ser padre. Ali eu me sentia muito feliz de ser padre. 3 anos depois, criou-se uma nova paróquia em Viçosa e fui designado então por Dom Luciano para ser o pároco dessa nova paróquia, a paróquia de São João Batista, desmembrada da paróquia primeira de Viçosa, que é Santa Rita. E ali fiquei 11 anos, porque tínhamos que construir toda a estrutura paroquial. Celebramos durante 5 anos no galpão de uma escola, no pátio de uma escola, enquanto construíamos a nossa igreja. Mas foi uma experiência muito viva, muito profunda e bonita. Eram 13 comunidades, mas que vibração! Ali vivemos uma experiência parecida com aquela descrita em Atos dos Apóstolos. Tinham tudo em comum, viviam a fraternidade. Ali muita gente conheceu a alegria de ser igreja em comunidade. Então foi uma experiência fantástica. Por fim, fui enviado para Barbacena. Agora uma experiência completamente nova, diferente. Um santuário que agregava assim, a religiosidade de toda uma região. Santuário Basílica de São José Operário, com uma festa gigantesca, né? Fiquei 3 anos porque fui nesse período chamado então para missão nova, fui nomeado bispo daqui de União da Vitória no final de 2019, que eu fui comunicado, aliás, 2018, e no início de 2019 eu fui então oficialmente nomeado. Surge o episcopado e vem Dom Walter Jorge para a União da Vitória. Ele é o nosso entrevistado hoje aqui no programa Bispos do Brasil, que tem essa proposta de conhecer os nossos bispos. Olha que história vocacional linda de Dom Walter Jorge. Vamos para o intervalo. Nossa gratidão também às empresas que apoiam esta proposta de evangelização aqui na TV Evangelizar. Até já. O Paróquia Net é um aplicativo que conecta você fiel à sua paróquia. Com o Paróquia Net, você pode devolver seu dízimo e realizar suas doações e ofertas. E todas as operações com a praticidade do Pix ou via cartão de crédito de maneira prática e segura, visualizar os avisos paroquiais, consultar horários e avisos de missa e acessar a liturgia diária. Nunca foi tão fácil ter a sua paróquia na palma das mãos. Baixe gratuitamente na sua loja de aplicativos. Paróquia Net, o aplicativo que conecta o fiel à sua paróquia. Dom Walter Jorge, bispo da Diocese de União da Vitória, região sul do estado do Paraná, é o nosso convidado hoje aqui na TV Evangelizar no programa Bispos do Brasil. No segundo bloco, vamos falar bastante sobre a Diocese de União da Vitória, como já citamos, está no limite aqui na divisa com o estado de Santa Catarina. O município de União da Vitória faz limite com Porto União. O senhor chegou aqui em 2019, sucedendo Dom Agenor, que foi vítima de câncer, morreu vítima de câncer. Sim, houve uma recidiva, o câncer voltou. Dizem que câncer, depois de certo tempo, nunca volta, é um novo câncer, né? Mas, de fato, ele teve o câncer de próstata, que voltou, e ele sofreu muito aqui. Um homem extremamente bom, generoso, com um espírito muito humilde, simples, e que falava o coração das pessoas, né?
mas não teve tempo suficiente para mostrar assim, o seu trabalho, desenvolver a missão, porque ele ficou 2 anos e 8 meses aproximadamente aqui. Pouco tempo, né? Sim, pouco tempo. E o senhor, então, assumiu a diocese e já trabalha com o novo planejamento pastoral, em vigor hoje. Sim. Quando chegamos aqui, então, no final de 2019, depois de 8 meses, convocamos uma assembleia. Fizemos todo um processo de consulta às bases, ao povo, nas comunidades, um questionário longo que foi respondido para apresentar o panorama, carências, necessidades, riquezas, e aí a partir desse levantamento levamos para uma grande assembleia e foi ali definido então que família seria a nossa prioridade, tomando as diretrizes nacionais da CNBB como o fio condutor, os 4 pilares, né, que conduzem palavra, pão, caridade e missão, palavra, eucaristia, né, pão, caridade e missão. A gente norteou, então, esses esforços para a família como centro de tudo, dentro de um viés de iniciação à vida cristã, esse viés catecumenal que hoje a igreja assume com vigor. No estado do Paraná, o senhor acompanha, é o padre assessor da comissão de presbíteros, acompanha todo o clero, todos os padres do estado do Paraná. É uma função que o senhor trabalha em paralelo com a diocese. Divide o tempo também com o regional. A gente chama de bispo referencial, né? Então, eu sou uma referência no Episcopado do Paraná, na CNBB Sul 2, né? Regional Sul 2, para os presbíteros. Eu, com eles, então, eu assessoro, acompanho a comissão regional dos presbíteros, desde que aqui cheguei, em 2019, fazendo 4 anos agora. Dom Walter, hoje, quantos padres pertencem ao clero no estado do Paraná? Hoje, o último levantamento, ele ainda é de 2020, eram em torno de 1.900 padres. Acredito que seja um pouquinho mais, porque também morrem padres por idade e outras doenças, né? Mas, felizmente, o número dos que se ordenam ainda é maior dos que os que falecem. Então, devem ser um pouco mais de 1.900 padres. Esse trabalho que o senhor tem com os padres no estado do Paraná acaba também fortalecendo o trabalho vocacional na diocese, porque o senhor tem uma visão ampla também sobre o processo formativo. Sim, sem dúvida. Aqui no Paraná há um clero muito bom, eu vejo um engajamento. São regiões diferenciadas dentro de um estado que não é tão grande assim, mas que é bem diverso, bem diversificado, né? Eu percebo que a maioria dos padres tem uma dedicação muito grande à igreja, um amor às suas dioceses, e são trabalhadores. E vendo também as suas realidades, isso facilita para que eu possa desenvolver com o nosso clero aqui também um trabalho assim, de acompanhamento da vocação deles, do impulsionamento, né, das suas missões e atendê-los melhor. Dom Walter, a realidade vocacional da diocese faz parte do nosso roteiro principal aqui das perguntas em todos os lugares. Uhum. Gostaria de saber, senhor, qual é a realidade hoje em União da Vitória? Nós somos uma diocese pequena, considerada assim diante de outras, com um número muito grande de população e clero, obviamente. Territorialmente não, mas aqui é em torno de 300 mil pessoas, a diocese inteira. Quantas cidades? São 13 cidades com 25 paróquias. Hoje nós temos no seminário 18 seminaristas. Né, consideramos que seja razoável para a nossa realidade. Poderia ser muito melhor, porque a gente gostaria que fosse, na verdade, muito melhor, porque dos que entram, não são todos que chegam lá. E a gente gostaria, por exemplo, que todas as paróquias, pelo menos as maiores, pudessem sempre contar com mais de um padre, o que seria muito melhor para a missão. Mas já é um número razoável. É um número razoável. Graças a Deus, o trabalho vocacional aqui, ele está tomando assim, mais corpo agora com esse ano vocacional que estamos vivendo, né? Graça e missão. Achei muito feliz que a CNBB pudesse mesmo lançá-lo, porque é o terceiro ano vocacional do Brasil e sempre que há um ano vocacional, o impulsionamento da pastoral vocacional ele é muito bom. Então, nós estamos organizando melhor a nossa pastoral vocacional, mas ela já existe aqui,
desenvolvida pelo Movimento Serra, que tem um trabalho antigo e bonito aqui, e pelo Movimento das Capelinhas, senhoras do povo, que falam da vocação de uma maneira tão bonita e principalmente cuidam da sustentação e do apoio assim, emocional, né? São como se fossem mães para os nossos seminaristas. Muito bonito esse movimento aqui. O senhor é um pregador de retiros também, para padres, não sei se para bispos também? Não. Só para padres. Com muita limitação. Mas soube que o senhor é um bom pregador, já tive boas referências do senhor. O senhor fala muito bem, inclusive estive numa missa que o senhor presidiu na catedral aqui em União da Vitória, uma homilia linda, com imagens muito bem colocadas. O senhor tem um processo homilético ali perfeito. Adorei a homilia do senhor. Obrigado. A fala, a linguagem, a comunicação atrai vocações. Isso é fundamental, não? Sem dúvida. Foi feita uma pesquisa que revela que a maior fonte de estímulo vocacional para os meninos que vão ao seminário é justamente o testemunho dos padres, né? Então, ouvi-los falar, sentir-se cativados pelo modo, pela alegria com que conduzem a missão, com que fazem a homilia, com que celebram a missa, é um grande motivador. Dom Walter, a cidade de União da Vitória, aqui no Paraná nós conhecemos alguns fatos tristes por causa das cheias do rio Iguaçu, que nasce em Curitiba, desemboca nas cataratas em Isso. Foz do Iguaçu, um rio que corta o nosso estado, uma bênção da natureza, mas quando a natureza às vezes está um pouquinho nervosa ali, enche muito o rio, né? Vocês sofrem aqui demais. O senhor já vivenciou uma enchente ou não? Não, aqui tem um histórico assim, de enchentes muito grandes, muito grande. Em 83 houve uma enchente colossal aqui, que inundou 70% do município. Imagine o drama que foi isso. Há fotos, inclusive históricas, do primeiro bispo Dom Walter Ebeger em cima da cúria, no telhado da cúria, com a cúria totalmente submersa. O primeiro andar do seminário submerso e as casas passando, casas de madeira, no rio sendo levadas. Então, houve assim, uma catástrofe. O rio aqui é, de fato, como você falou, uma bênção. É a nossa, talvez, maior riqueza. É lindo, a gente ama esse rio. E o Brasil e o mundo, né, são devedores da beleza das cataratas do Iguaçu. Mas é também, para nós, sempre um constante perigo. Quando vim aqui em 2019, ele saiu um pouquinho da caixa dele. Então, invadiu uma rua. Já deu para dar uma amostra. Ele quis mostrar assim, olha que eu estou aqui, né? Veja para onde você vem, me respeite. E respeito muito esse rio. Ele é maravilhoso. Precisamos tanto cuidar dele, né? A igreja tem um plano de emergência, de ação emergencial por uma eventual cheia? Olha, a igreja aqui, ela caminha bem nesse sentido, amparada pelo município, porque os municípios ribeirinhos aqui foram se tornando, então, assim, especialistas em prever cheias. Hoje há um sistema todo de alarme dado pela prefeitura e pela COPEL, que monitoram o nível do rio e avisam todos os dias na rádio. A gente criou a Cáritas como o primeiro organismo, quando eu cheguei aqui, que eu quis criar, justamente em vistas de uma emergência possível que pudéssemos passar. A Cáritas, pelo modo como ela se organiza, ela tem essa qualidade de conseguir arrecadar verba, materiais, né, donativos. Então, a gente caminha junto com o poder civil, policial e também com essa nossa força de rede de comunidades que seria acionada imediatamente. E hoje a Cáritas está consolidada aqui em União da Vitória. Consolidada, muito animada, ela vai se expandindo pela diocese. Por enquanto ela está efetiva mesmo aqui em União e em São Mateus, com trabalhos muito bonitos, inclusive, mas os padres e os leigos vão se sentindo já sensibilizados para essa necessidade da Cáritas em todos os lugares da diocese. Dom Walter, estamos vivendo o sínodo convocado pelo Papa Francisco sobre sinodalidade. Uhum. Vocês certamente passaram pelo processo de escuta aqui. Quais pontos chamaram a atenção do senhor nessa escuta do povo de Deus? Embora a palavra, né, sinodalidade, que é muito citada por ele, seja estranha até ao nosso vocabulário, esse agir sinodal já é um pouco para nós, Igreja do Brasil,
mais comum do que talvez em outras partes do mundo. Aqui nós trabalhamos com rede de comunidades, como já falamos, né, o documento 100 da CNBB, que promoveu tanto essa realidade nas dioceses, nas paróquias. Então, já havia um esforço sinodal, tanto é que o nosso plano ele foi construído de modo sinodal, escutando as bases das paróquias todas. Mas esse estímulo dado pelo Papa ele é fascinante. Hoje, eu creio que a resposta para as nossas crises, sobretudo provocadas por um crescente individualismo, não é? Que vai tornando a pessoa fechada em si mesmo e voltada para si mesmo, e, no fim, refém de si mesmo, das suas opiniões e das suas dores, ela é um remédio muito eficaz, a sinodalidade, o caminhar juntos, o fazer a leitura da realidade juntos e fazer o discernimento para ações juntos. Então, penso que é muito bom, muito eficaz, colhemos aqui muitos frutos. Podemos diagnosticar coisas bonitas que temos já, né? A pastoral que caminha sempre querendo ser mais orgânica de conjunto, mas também essa consulta nos ajudou a ver que precisamos estar em realidades que, como você bem lembrava, estamos nos fazendo um pouco mais ausentes, como escolas, universidades, ainda que o sistema prisional, que é ainda precário, funciona em delegacias, mas precisamos, o meio empresarial, também nas câmaras municipais, ajudando na formação de políticos, não é? Que o cristianismo tem tanto especialista que é em humanidade, a dizer também sobre a realidade humana. Então, o sínodo nos possibilitou grandes conquistas aqui. O bispo, a gente está sem paciência de caminhar juntos, né? É. A gente não tem paciência de esperar o outro. É. Queremos sair na frente, temos as nossas opiniões, como o senhor falou. Então, só o processo já é um alerta para a gente melhorar um pouquinho, né? Sim, ainda mais no mundo que oferece agora uma possibilidade de você estar só com muito barulho, né? Porque com muita diversão, então você mergulha na internet, fica só, mas aparentemente muito acompanhado pelas redes sociais, com muita diversão nas séries e um mundo interminável de filmes e diversões. Mas o isolamento tem crescido dramaticamente e nós temos visto isso pela capacidade de pouco diálogo dentro de casa, fora de casa. A gente está notando que as pessoas estão ficando muito impacientes e o tempo se tornou também algo que corre e que parece que vai esmagando as pessoas, né? Consumindo as nossas forças. Dom Walter, sobre Diocese de União da Vitória, vocês têm aqui presença de paróquias do rito ucraniano também. Uhum. Há uma boa convivência? Eu diria que está melhorando cada vez mais. À medida que o clero ucraniano vai se tornando também mais jovem, é mais fácil, talvez a juventude consiga dialogar melhor a partir de uma boa vontade que no passado talvez não fizesse tanto parte. Me explico melhor. No passado não havia tanto esse desejo pastoral, de fazer uma pastoral de conjunto, de juntar forças. Paróquias eram vistas muito assim como um reduto onde você atuava fechado ali. Hoje se vê as igrejas como esse lugar de interatividade onde todo mundo precisa caminhar junto para não ser engolido pelas forças externas, não é? Que vêm assim ao encontro das demandas, angústias, depressões, apelos que no passado não eram tão comuns. Hoje a nossa convivência tem sido bem bonita, pelo menos na nossa diocese temos caminhado de uma forma bem amiga, bem fraterna. Os padres dialogam muito, são amigos. Há um avanço. Um avanço considerável, considero, pelo que leio nos livros do passado, né? Que bom. Qual que é o padroeiro da diocese? Aqui é o Sagrado Coração de Jesus. E vocês têm uma copadroeira isso, também. Isso, lá na catedral, bem assim na entrada, está lá a majestosa, né? A Senhora Aparecida. Isso Dom Agenor, quando chegou aqui, ele teria resgatado isso nas memórias da diocese, né? Então ele retomou isso e colocou e declarou de modo oficial Nossa Senhora Aparecida como copadroeira. E a devoção particular do bispo, qual é? Ah, eu gosto muito de Santo Inácio de Loyola, porque os exercícios espirituais de Santo Inácio,
ele é o mestre do discernimento. Então, Santo Inácio possibilita quem faz os exercícios a chegar em discernimentos para fazer uma escolha. Ele chama de eleição, a definir o que é mais importante. E definido o que é o absoluto na sua vida, então você pode fazer as escolhas que mais te orienta para impulsionar suas forças naquele objetivo central. E ao lado de Santo Inácio aparecem São João da Cruz e Santa Teresa. É a Santa Teresa Carmelita, não a Santa Teresinha, né, mas a Santa Teresa d'Ávila. Ela é mestre também assim, da mística, os dois são. Então a mística carmelitana me acompanha desde os tempos quando eu saí daquela comunidade que nós falávamos aqui e me ajudou muito a contemplação, o saber estar sozinho na solidão povoada, como fala São João da Cruz, a passar as noites escuras, sempre nessa solidão povoada pela presença de Deus, o amado da alma. Dom Walter, e para a gente encerrar este momento de diálogo com o senhor aqui em União da Vitória, eu gostaria das suas considerações finais. E o que o senhor pensa sobre o futuro da nossa igreja? Eu vejo com muita esperança. Eu tenho muito claro diante de mim que a igreja, aquela palavra de Cristo, né, que ela é a luz do mundo, que nós devemos ser sal da terra, que a gente deve fermentar a massa e que Ele estaria sempre conosco. E ele falou tantas vezes, não tenhais medo, não tenhais medo nem da morte, nem dos que podem matar o corpo. Então acredito muito que a igreja, por causa de Jesus Cristo e do Evangelho, tem muito a falar ao mundo. As respostas que o homem e a mulher procuram estão em Jesus Cristo. Então diria a todos os que nos acompanham, confiem suas vidas a Jesus Cristo. Sigam a Ele como discípulos, não apenas de longe, querendo algum favor ou nas horas difíceis. Confiem na palavra dEle, queiram o ensinamento dEle, pautem a vida de vocês pelo que Ele diz e não se decepcionarão. E participem da comunidade igreja, não vivam uma fé isolada. Cristo quis um povo, uma igreja, caminhem em comunidade, porque é ali que a gente realiza a experiência de fraternidade que enche a alma e fortalece para o seguimento. Bispo, a sua bênção. Que Deus possa abençoar a todos vocês que nos acompanham, você Everton, ao Lucas que está aqui conosco nesse trabalho bonito. Abençoe toda a obra da TV Evangelizar, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma simpatia, inteligência, sabedoria, Dom Walter Jorge. Grave esse nome, Bispo da Diocese de União da Vitória. Foi muito bom ouvir o senhor. Muito obrigado. Que Deus preserve a sua saúde, essa vitalidade evangelizadora para o bem da nossa igreja. E você pode rever essa entrevista e todas as outras que estamos gravando no decorrer do ano no programa Bispos do Brasil aqui na TV Evangelizar no canal do YouTube. Você busca lá TV Evangelizar Bispos do Brasil e você tem acesso a todas as outras entrevistas. Muito obrigado. Até o próximo programa. Apoio Cultural Paróquia Net, o aplicativo que conecta o fiel à sua paróquia. Baixe agora gratuitamente. O Paróquia Net é um aplicativo que conecta você fiel à sua paróquia. Com o Paróquia Net, você pode devolver seu dízimo e realizar suas doações e ofertas. E todas as operações com a praticidade do Pix ou via cartão de crédito de maneira prática e segura, visualizar os avisos paroquiais, consultar horários e avisos de missa e acessar a liturgia diária. Nunca foi tão fácil ter a sua paróquia na palma das mãos. Baixe gratuitamente na sua loja de aplicativos. Paróquia Net, o aplicativo que conecta o fiel à sua paróquia.